Nossa! Caralho, velho! O trânsito parou, olha! Tá bem que o freio é bom. Eu ia fazer uma bosta gigante. Vamos ver se ali o restaurante tá aberto. Vamos almoçar. 1h40 da tarde, vamos almoçar. Meu Deus do céu. Brisa fina, acostamento, filho. Penso que é bonito ser feio. E aí, molecada, beleza? Olha o trânsitozinho, que delícia. Oh, delícia, oh, delícia. Vamos lá, menino, gente. Acabei de almoçar. Depois que eu almoço, me dá tosse. Mini Hornet aí na frente. Não é SB300, não. É Mini Hornet. Mini Hornet, Mini Hornet, onde está? Ali está. Vamos dar um pau, vamos dar um pau. E zoar, e zoar. Ah, zoei. Mini Hornet, Mini Hornet, saia da frente, saia da frente. Tira a mão do freio, tio. Esses filhos da puta que se enfiam na frente é uma desgraça. Thank you.
ninguém come nem hornet, olha, eu falei que ia ficar pra trás. Cinquenta em segunda, velho. Toma no cu. Ela sobe em 25 e 25. Então os limites dela. 125, 150, 175, 200, 225, 250. É isso aí. A relação dela é essa mesmo. 125, 150, 175, 200, 225, 250 em sexta. Pra brincar bem legalzinho.